Uber, Netflix, YouTube, IoT, milhares de aplicativos para milhares de dispositivos inteligentes. A era virtual já está presente nas nossas vidas. Agora, o mundo todo está conectado, girando em torno da internet. Um mundo onde as pessoas estão conectadas 24 horas por dia. E não é difícil perceber isso, basta olhar ao seu redor. A evolução do mundo virtual mudou totalmente o perfil dos usuários de internet. A internet não é mais apenas utilizar para navegar, entrar em sites de pesquisas ou salas de bate-papo. Você já percebeu? Estão pedindo comida pela internet. O transporte está na internet. A TV está na internet. Você se comunica com o resto do mundo pela internet. Estamos literalmente vivendo de internet. Agora, o usuário está online e precisa estar conectado. E nesse momento, você pode estar se perguntando como essa mudança de comportamento do usuário vai afetar o seu provedor. O novo usuário está buscando uma nova experiência com a internet. Eles vão querer empresas que possam cada vez mais oferecer estabilidade e velocidade na conexão. Um exemplo clássico de outro mercado que está relacionado com o nosso é o da Blockbuster, a maior locadora de filmes dos Estados Unidos. No ano 2000, a Blockbuster não quis comprar Netflix por 50 milhões de dólares e hoje não passa de uma massa falida. Na revolução virtual, garantir a experiência do usuário é a chave para o sucesso. Se você quer fazer a diferença e nadar no meio dos tubarões, é preciso inovar. Planos de hipervelocidade, atendimento humanizado, marketing digital, serviços premium, IoT, há um mundo a ser explorado. Novos usuários pedem novos serviços. Lembre-se, o que vai diferenciar o seu provedor da concorrência não é o seu preço, nem a sua tecnologia. É a experiência que o seu provedor é capaz de oferecer para o seu cliente. Reinvente-se! Virtual Revolution, 100% online e 100% gratuito. Muito bem, pessoal, sejam bem-vindos ao Virtual Revolution. A gente está na terceira edição do Virtual Revolution, esse evento que já contou com a participação de mais de 5 mil provedores nas edições passadas. E nesse evento, a gente teve aqui no total de 3 mil inscritos e com certeza até o final do evento vai ter muito mais gente que vai participar. A ideia desse evento aqui é trazer para vocês novidades, falar sobre o futuro, falar sobre o que está acontecendo no mercado para a gente se preparar aí e conseguir enfrentar o que vem pela frente. Mas antes de tudo, queria falar um pouquinho aqui da nossa missão como empresa, né? Quem acompanha a gente já há um bom tempo já sabe, mas talvez se você esteja aqui marinheiro de primeira viagem e ainda não conhece a gente, então gostaria de me apresentar. Meu nome é Matheus Barmentini, eu sou cofundador da Fibre School, uma escola que nasceu com uma missão bem interessante, uma missão de melhorar a qualidade da internet brasileira. Eu trabalho com provedores de internet há muito tempo, já vou contar minha história para vocês aí, mas depois que eu parei de trabalhar com provedor de internet, eu comecei a enfrentar no dia a dia o que um usuário de internet enfrenta e eu agarrei essa gana pra gente aqui, a gente montou uma empresa pensando em melhorar a qualidade da internet brasileira. A gente meio que cansou de escutar usuários e pessoas falando que a internet brasileira não é boa, que a internet brasileira não presta, que só presta a internet da Coreia, do Japão, etc e tal. E a gente quer levar o Brasil pros top 10 países com a melhor qualidade de conexão de internet do mundo. E por que isso? Ah, é só porque a gente quer? Não. A gente acredita que a conectividade e a informação, o conhecimento, fazem que a população, que o país e que o nosso ecossistema, nossa sociedade evolua. Se a gente for analisar aí no mundo, os países que têm um altíssimo nível de conectividade são os países que estão muito bem desenvolvidos. E se a gente olhar os países que têm uma baixíssima conexão, uma baixíssima conectividade, se for dar uma olhada, são países que têm um índice de desenvolvimento bem baixo. Então a gente acredita que a conectividade ajuda a
o ser humano e a sociedade em si, e a gente tem esse propósito aqui dentro da Fiber School. Então, tudo que a gente faz, absolutamente tudo, está sempre pautado em melhorar a qualidade da internet brasileira. Por isso que a gente está levantando a hashtag aqui, Brasil nos top 10, tá? Brasil no top 10. Top 10 do quê? Top 10 países com a melhor conexão de internet. Por que que eu estou falando isso para vocês? Porque eu acredito que quem pode fazer isso, os verdadeiros inclusores da internet digital no interior do Brasil são os provedores de internet. Então a gente acredita que se alguém pode melhorar a qualidade da internet brasileira, são os provedores. São os provedores que realmente se preocupam com o usuário, e a gente está aqui para ajudar vocês com informação, com conhecimento para fazer isso. Então, queria dar um muito obrigado por vocês, por dedicar um tempo para escutar o que a gente tem para passar para vocês. A gente sabe que o tempo de vocês é muito importante, mas com certeza o conhecimento que a gente vai passar aqui vai valer a pena. Eu queria pedir ajuda também para compartilhar esse material. Então, copia ali em cima o site virtualrevolution.com.br, bota lá nas suas mídias sociais, coloca lá e bota um hashtag Brasil nos top 10, hashtag hipervelocidade, que a gente vai fazer de tudo para isso acontecer. Esse trabalho já vem sendo feito há um bom tempo, a gente tem visto resultados bem bacanas. Eu vou compartilhar com vocês um pouquinho mais à frente sobre esses resultados. A gente mudou um pouquinho o nosso sistema de transmissão de aulas ao vivo, agora a gente está dentro dessa página bonitona aqui. Por quê? Porque a gente quer ter uma maneira de ver melhor os comentários de vocês. Nas últimas aulas, o pessoal falava nas lives, fazia perguntas, mas essas perguntas ficavam meio perdidas e a gente não conseguia responder ela depois. Então a gente mudou um pouco aqui para vocês comentar aqui embaixo com o Facebook, e depois a gente pode responder nas próximas lives. Nós vamos ter 3 aulas no total aqui, onde a gente vai falar sobre a evolução do mercado e como se preparar, beleza? Nessa aula de hoje, nós vamos falar primeiro do tema de todo o Virtual Revolution, tá? A ideia aqui é mostrar para vocês como vocês podem dobrar o lucro dos seus planos de internet, dos planos de internet do seu provedor, como diminuir os chamados dos seus planos e como atrair clientes que não reclamam por preço, tá? E não é brincadeira de 1º de abril. Até o dia que a gente falou em fazer essa live, falou assim, quando que eu falar isso aí, o pessoal fala assim, não, isso é 1º de abril, ele tá brincando com a gente. Não, não pode. Não tem como dobrar o lucro, diminuir os chamados e atrair clientes que não reclamam por preço. Mas acreditem em mim, é verdade, é possível. E eu já vi aí, acompanhei mais de 340 provedores a fazerem isso, a implantar algumas metodologias, alguns conceitos, algumas ideias dentro da sua infraestrutura, e eles conseguiram aí dobrar o lucro. Tem provedores que conseguiram fazer muito mais que isso também, só aplicando algumas estratégias bem pensadas dentro do provedor. Conhecimento consegue fazer isso pra gente. Mas, se você deve estar pensando assim, talvez, quem que é esse cara? Nunca vi ele na minha vida. Quem é ele para falar que a gente consegue fazer isso dentro do provedor? Inclusive, esses dias eu vi alguém comentando, falando assim, ah, esse cara nem tem provedor de internet, o que que ele sabe sobre o nosso mercado de provedores de internet? Então, antes de eu começar a passar para vocês mais informações sobre como fazer para dobrar o lucro, como fazer para atrair clientes que não reclamam por preço, como fazer para diminuir os chamados, queria falar um pouquinho mais da onde que eu trouxe esse conhecimento para vocês terem um embasamento aí sobre o que eu estou passando para vocês, tá? Então, eu trabalho com provedores de internet desde 2005. Interessante que comecei a trabalhar com provedor de internet numa pequena cidade chamada Palmito, Santa Catarina, uma cidade com menos de 16 mil habitantes, uma cidade bem pequena no interior de Santa Catarina, tá? Lá a gente só tinha possibilidade de comprar a link da Oi. E na época a gente tinha 2 mega de internet, 2 mega de internet, nossos planos eram de 64K, 32K, e os planos mais top eram de 128K. Então eu trabalho com provedor de internet desde 2005. E vou mais além, trabalho dentro de provedor de internet 2005, CLT, vivendo, escutando o cliente reclamar, escutando todos aqueles problemas do dia a dia, de a gente, o vendedor vender onde a gente não tem rede, né, de fazer todo aquele auê que acontece dentro do provedor. Eu vivi isso, tá? E não foi só em um provedor, não. Em 2010, eu saí desse pequeno provedor e fui num provedor um pouquinho maior, chamado MHNet, um provedor de uma cidade um pouquinho maior, uma cidade de 20 mil habitantes, mas ainda pequena. E esse provedor já tinha um tamanho muito maior. E eu acho bem interessante essa questão de ter trabalhado em 2 provedores, porque isso me deu um embasamento de conhecimento
muito grande. Principalmente porque eu trabalhei num provedor bem pequenininho. O provedor começou com 200 assinantes, quando eu saí tinha mais de 1.500. E depois eu fui num provedor maior. Então eu pude ver nuances de tamanhos de provedor diferente. Visão de empresários diferentes. Um empresário mais conservador, um empresário mais robusto. Eu consegui enxergar isso. Mas o grande pulo do gato que eu tive na minha vida, a grande oportunidade que eu tive, foi que em 2012 eu fui convidado para trabalhar na Parks. E a Parks é um fabricante de OLT e ONU. OLT e ONU. Então olha só que interessante. Em 2012 começou a nascer esse mercado de FTTH no Brasil, de infraestrutura de fibra ótica. E como eu estava dentro de um fabricante no Brasil, eu comecei a visitar provedores e telecoms no Brasil todo que estavam começando a testar projetos. Eles estavam começando a criar projetos, não existia uma metodologia, não existia um padrão. A gente estava literalmente criando as metodologias e criando os padrões. Só que eu não estava mais dentro do provedor, eu já tinha a visão do provedor e agora eu estava fora, olhando centenas, literalmente, tá? Centenas de provedores de tamanhos diferentes, de regiões diferentes, a grande maioria do interior do Brasil, poucos provedores de grandes centros e grandes capitais, e eu pude ver todos os provedores de todos os tamanhos testando modelos de negócios diferentes. E eu pude acompanhar esses provedores. Como eu trabalhava com muitos provedores, eu conseguia ver o que o provedor A fez que deu certo. Conseguia ver o que o provedor B fez que deu certo também. E eu consegui ver a evolução desses provedores. E logo depois disso, eu montei uma empresa de consultoria. Eu tinha pegado muita informação e falei assim, não, preciso ajudar esses provedores aí a construir as suas redes FTTH. Então, eu costumo falar que a minha escola de provedor foi uma escola muito boa, muito boa. E não é uma escola de universidade, é uma escola de prática, é uma escola de vivência, de testar tudo que eu fiz. Eu trabalhei em dois provedores, num fabricante de OLT e ONU e montei uma empresa de consultoria. Então, o que eu estou trazendo para vocês não é algo que algum maluco chegou, encontrei esse mercado de provedor de internet, eu vou começar a tentar vender alguma coisa para esses caras. Não, é coisas testadas. Eu tenho um passado histórico muito forte nos provedores de internet e todo esse contexto aí que eu trouxe para vocês, a gente começou a refletir depois de um tempo. Então eu participei de painéis na Aprian em Manaus, painéis de discussão sobre crescimento de fibra ótica. Participei com palestras no Future SP, no Nordeste também. Essa palestra em questão que eu estou mostrando para vocês aí, eu estava falando sobre a consolidação de mercado de telecom lá em Olinda, conversei com muitos provedores lá. Já fiz uma palestra, agora recentemente fiz uma palestra sobre Wi-Fi Premium aqui em Santa Catarina, né, no evento da CAP. Fiz uma palestra também num distribuidor, olha só que interessante. Um distribuidor falou assim, Matheus, eu preciso que tu mostre um pouco do teu conhecimento para os nossos clientes aqui dentro da minha distribuição. Então, um distribuidor do Paraná contratou a gente aí para fazer uma palestra lá dentro. E agora, dia 11 ou 12, se eu não me engano, vou fazer uma palestra na RTI sobre como vender planos de hipervelocidade. Ou seja, o conhecimento que eu estou trazendo para vocês aqui, ele vem de anos de estudo, vem de anos de teste, vem de centenas de casos diferentes. E eu estou compilando tudo isso, estou trazendo tudo isso numa compilação aqui de o que eu acho mais importante e mostrando para vocês, tá? E só para afirmar aqui, para vocês terem certeza do que eu estou passando para vocês, é uma informação valiosa, principalmente para quem não conhece a Fiber School, queria mostrar para vocês aqui um pouquinho dos nossos resultados aqui no Facebook. Então, no Facebook a gente tem uma página bem aquecida, a gente tem aí uma nota bem alta de 4.5 de satisfação e comentários, assim, o pessoal simplesmente falando que os conteúdos são muito bons. E No YouTube a gente já passou aí, não sei se vocês conseguem ver, a gente já passou de 1 milhão de views em todos os nossos vídeos, em todos os nossos canais no YouTube, todo o nosso material já somado, já passou de 1 milhão de visualização. Então, o que eu tenho para passar para vocês aqui é um conhecimento robusto mesmo. Então, quando que eu falo que é possível dobrar o lucro do provedor, atrair clientes que não reclamam por preço e diminuir os chamados do provedor, é porque eu já testei isso em provedores de diferentes regiões do Brasil e a gente conseguiu um resultado efetivo, tá? Vou mostrar para vocês bem em detalhes como a gente pode fazer. Mas aqui eu quero só passar para vocês
o caso do Rafael, que é um caso bem recente. O Rafael, ele tem um pequeno provedor, tá, aqui em Balneário, Santa Catarina, e ele tem uma internet, ele tinha internet via rádio, agora está começando a fazer uma migração por fibra, e o Rafael estava com um problema lá dentro, que o foco dele era só botar cliente na base. Ele botava cliente e não via lucro no provedor dele. E depois dos treinamentos que ele fez com a gente, ele teve esse resultado aqui que eu quero mostrar para vocês. Eu queria deixar meu depoimento aqui, porque tem muita gente que não... comete o erro que eu cometi. Eu tive provedor, tenho provedor por algum tempo e acreditava que o serviço do provedor, da gerência do provedor era botar cliente na base. Botar cliente na base e correr para instalar o máximo possível, quanto mais instalar, melhor. O problema é que, sem saber, eu estava criando uma situação de prejuízo algumas vezes, porque eu cheguei a fazer promoções ali há um ano e meio atrás de R$ 39,90, que praticamente hoje eu sei que me dava prejuízo, R$ 59,90 para plano de 3 mega, que me dava pouco lucro e muita incomodação, e comecei a fazer depois outras promoções, R$ 99,90, R$ 139,90. O divisor de águas foi totalmente ter feito o curso de hipervelocidade. Dentro desse curso eu tive a opção de ver planilhas de cálculo, é um curso sobre velocidade nos planos de alta velocidade, mas daí tu te prepara para saber se tu pode encarar esses planos mais altos. Foi um divisor de águas, foi realmente uma coisa fora do comum. Eu até comentava com o pessoal da gerência, o divisor de águas, saber que antes eu tinha prejuízo com alguns planos e hoje eu não tenho mais esses planos que me dão prejuízo, só tenho planos que me dão lucro e não boto mais cliente na base se não for para dar lucro. Simples, trabalho menos e ganho mais. Isso tudo eu não consegui ver, não tinha esse discernimento, essa capacidade de analisar esses dados antes do primeiro curso. Com o segundo, então, nem se fala. Hoje eu tenho uma tranquilidade, meus números estão sempre na ponta da língua em relação a tudo, custos e custos de cada plano, quanto me dá lucro cada plano, tudo isso realmente, olha, fora de série. Quem puder, não perca o tempo, é realmente importante se informar, fazer curso desse nível. Eu costumo dizer, quando eu falo com os meus colegas de provedor, donos de provedor, que nós estamos falando da elite, nós estamos falando de curso que eu fiz com o Matheus, ali da Fiber School, curso que eu fiz com o Matheus e o Ronaldo Couto lá em Porto Alegre, em Cachoeirinha. Então, assim, eu acho que é isso que a gente precisa para poder ir para frente e saber como pode crescer e se pode crescer. Porque eu, do jeito que estava, eu ia quebrar, eu ia dar com os burros na água, porque eu não ia. Como é que eu vou criar uma rede de fibra para instalar para o ano de 39, 49, 59? Não paga nem o custo operacional, tá entendendo? Então, hoje eu posso dizer que o meu lançamento da fibra é muito basado e com muito conhecimento graças a eles. Graças a Deus. Um abraço, muito obrigado. Acho legal do case do Rafael, que o Rafael não é um grande provedor. Aqui, né, quando eu falo um grande provedor, é alguém aí com mais de 10 mil, 20 mil, 40 mil, 100 mil assinantes. O Rafael, ele é um provedor, um típico provedor brasileiro. E geralmente quando a gente fala em inovação, em trazer algo novo, o pessoal fica muito receoso. Ah, mas será que isso funciona para mim? Ah, mas será que eu tenho um tamanho suficiente para implantar alguma coisa? Será que eu tenho que ter mais link? Será que eu tenho que comprar uma fibra melhor? E o Rafael não, ele parou quando a gente começou a conversar com ele, assim, não, isso faz sentido. E ele foi lá e aplicou as estratégias dentro do provedor dele e ele conseguiu realmente fazer, tá? E por último aqui, tem um depoimento que eu achei bem legal, que foi do Samuel Divino, que ele falou assim, que foi um dos nossos cursos que ele fez aí, né, o curso de hipervelocidade, ele falou assim que foi o melhor investimento que ele já fez. Hoje ele tem planos de 30, 70, 100, 300 mega, e o que ele achou interessante é que depois que ele começou a implantar os planos de 500, de alta velocidade, de hipervelocidade, os clientes começaram a olhar o provedor dele de forma diferente. Ou seja, os clientes começaram a se comportar de uma maneira diferente. Os clientes começaram a olhar o provedor dele como se fosse um provedor mais profissional. Começaram a enxergar qualidade no provedor dele. Então isso começa a trazer o quê? Começa a trazer clientes que querem um ticket maior. Clientes que estão buscando o provedor por ticket, e por qualidade e não mais por preço. Tá? Então eu poderia ficar aqui mostrando
vários cases para vocês. Esse aí que eu mostrei são só a pontinha do iceberg, mas aí nós teríamos que ficar a aula inteira falando de case e isso aqui não é a ideia. O que eu quero mostrar para vocês é que é possível sim a gente conseguir melhorar o lucro do nosso provedor, muitas vezes com o link IP. Posso dizer assim que 90, 95% das vezes com o link IP que a gente já tem, tá? Inclusive, a gente não precisa nem fazer ampliação. Na maioria das vezes, é só a gente parar e analisar o que, que a gente tem para a gente conseguir aumentar o lucro, diminuir chamados e começar a atrair clientes que não reclamam por preço, tá? Mas aí, como é que a gente faz essa mágica? Como é que a gente faz para isso acontecer, tá? Então, isso eu vou precisar de bastante tempo para contar para vocês, mas eu vou, primeiro eu quero contar para vocês aqui o fundamento de tudo isso, tá? Ano passado, eu fiz uma pesquisa entre provedores de internet e eu descobri o quê? Eu descobri que mais de 50% dos provedores não sabiam o lucro, como faz a formação de custos do seu provedor. Ou seja, mais de 50% dos provedores não sabiam se os planos que eles têm se dão lucro ou se não dão lucro. Pode ser que ele tenha planos que ele está vendendo e simplesmente não dá lucro no negócio dele botar clientes na base. E talvez esse número seja muito maior, tá? Talvez esse número seja muito maior. A gente conseguiu uma boa amostra aí de provedores, mas talvez esse número seja muito maior, porque muitas vezes a gente pode até achar que o lucro é um, mas esse lucro não é o mesmo, tá? Então, a grosso modo falando, qual que é a principal base para a gente aumentar o lucro de algo, né? O lucro de uma mensalidade no provedor de internet? Então, eu peguei aqui como exemplo para vocês um plano de internet, tá? Então, o que, que seria o lucro? Seria o faturamento menos as nossas despesas. Então, nós temos um faturamento X, a gente tem uma despesa Y, e aí nós vamos ter o lucro. Tá? Isso aqui é grosso modo falando, tá? Não estou entrando em números, em méritos contábeis, lucro líquido, lucro aquilo. Não, estou falando a grosso modo falando para a gente conseguir ter uma noção do que eu quero explicar para vocês. Então, o que acontece? Como é que a gente faz para aumentar o lucro do provedor? É relativamente matemática, tá? Ou eu diminuo o meu custo fixo, tá? Meu custo fixo, e é importante que esse custo aqui não é o custo de construção de uma rede, não é o quanto eu vou gastar para construir uma rede FTTH, não é quanto eu vou gastar para construir uma rede de rádio, isso aqui é o quanto custa para manter o cliente na base. Então, eu estou falando aqui de custo de link, custo de manutenção, custo de luz, custo de folha de pagamento, é o custo operacional, tá? Ou a gente diminui esse custo aqui e joga ele lá embaixo para 15, 10, 20, 30, esse número aqui é variável, lógico, né? Isso aqui é só um exemplo, tá? Ou a gente diminui esse custo, ou a gente aumenta o faturamento, tá? Ou a gente aumenta o valor do que a gente vende. Se eu fizer qualquer uma dessas duas equações, eu melhoro o meu lucro. Mas aí tem algumas questões, tá? Diminuir o custo não é uma coisa tão fácil. Diminuir o custo, porque o custo, a gente tem um custo fixo muito grande. Não tem como arrancar as fibras do poste para diminuir o custo. Então, o custo fixo é algo meio difícil de a gente conseguir diminuir no provedor. O máximo que a gente vai conseguir fazer aqui é diminuir o custo do link conforme a gente vai crescendo muito. Mas a gente não consegue diminuir drasticamente esse número do custo do provedor. Agora, se eu aumentar o faturamento do plano, eu consigo aumentar o meu lucro. Desde que o custo não suba junto. Então, qual que é o grande segredo? Qual que é a matemática que a gente tem que conseguir ter? A gente tem que conseguir aumentar o valor de venda do produto sem aumentar o custo, ou subir o custo pouquíssima coisa, tá? Ou seja, eu tenho que conseguir vender um plano de 100 reais que me custe o mesmo valor. E isso é um problema. Como é que eu vou vender algo que antes eu estava vendendo por 60 reais e agora eu vou começar a vender por 90, por exemplo? Como é que eu vou fazer isso e o meu cliente vai aceitar isso? Para eu conseguir aumentar o ticket, para eu conseguir aumentar o faturamento, o meu cliente tem que olhar para aquele material lá e ele tem que falar assim: faz sentido. Ele me aumentou em 10 vezes a banda, por exemplo. Estava me vendendo na internet de 10 mega, agora está me vendendo na internet de 100 mega, por exemplo. Então, ele me aumentou em 10 vezes a minha banda, mas está me cobrando só 30 reais a mais por mês. Se eu conseguir fazer, por exemplo, o meu cliente aumentar o ticket, o faturamento, e não aumentar as despesas, eu tenho um lucro muito maior. Então, vamos supor que esse provedor aqui eu aumentei para 90 reais e o custo dele ficou em 60. Então, eu vou ter um lucro aqui de 30 reais.
Ou seja, eu dobrei o lucro do meu provedor de internet. E aí vai ter muita gente que vai falar assim, ah, Matheus, aqui na minha região não vai dar certo, porque aqui na minha região meus clientes não pagam caro. Ou aqui na minha região só vem cliente que quer preço. Ou aqui na minha região ninguém faz isso. Ou se eu fizer isso, eu vou vender pela metade. Se eu aumentar o valor aqui na minha região, eu vou vender pela metade. Para pensar um pouquinho. Vamos supor que a gente fez uma estrutura e na sua região a gente diminuiu pela metade o número de vendas. Tá? Então vamos supor que a gente tem aqui 1.000 clientes, tá? No modelo A, tá? E versus um provedor com 500 clientes no modelo B, tá? Um provedor com 1.000 clientes no modelo A e um provedor com 500 clientes no modelo B. O provedor que tem 1.000 clientes, ele vai ter um lucro aqui de 15 mil, se ele tiver essas despesas. O provedor no modelo B, ele também vai ter um lucro de 15 mil reais. Só que tem um detalhe importante. Esse provedor do modelo B, ele só precisou comprar 500 kits. Ele só precisou fazer 500 instalações. O custo de implantação dele foi muito menor. Ou seja, o provedor B dá mais dinheiro que o provedor A. E é sobre isso que eu quero falar com vocês. Eu não estou falando sobre nenhuma mágica, sobre nada... Nossa, meu Deus, que coisa difícil de fazer. Não, são estruturações de planos. Como a gente faz para estruturar o nosso plano de uma maneira que o cliente enxergue valor naquilo e ele pague para a gente para conseguir aumentar o lucro do nosso provedor. E aí você pode se perguntar assim, tá, Matheus, legal, mas e agora? Como é que eu vou diminuir os chamados com isso? Se você parar para analisar no seu provedor, se você olhar teu relatório de chamados, com certeza, tá? Ou com certeza não, mas em 99% das vezes, 99% de chance que os teus planos que têm banda mais baixa são os planos que têm maior quantidade de chamados. Ou seja, se a gente começar a vender planos de internet que realmente dão velocidade para o cliente, se a gente conseguir ofertar para o cliente algo maravilhoso que resolve a vida dele, ele vai ligar menos para o provedor reclamando que aquilo dá problema, tá? Então, se a gente começar a vender planos mais altos, a chance é que a quantidade de chamados vá diminuindo, né? Lógico que eu vender um plano alto e entregar um plano alto, tá? Tem muita gente por aí vendendo plano de 100, 200, 300, colocando qualquer roteador, colocando qualquer infraestrutura, não entregando para o cliente, aí o cliente vai embora, que no final das contas o que o cliente quer é experiência, tá? Não adianta só vender velocidade e não conseguir entregar velocidade. Isso é bem importante também, tá? Mas a gente consegue fazer isso dentro do provedor. Os clientes vão começar a ter uma internet melhor e vai diminuir os chamados. Consequentemente, se a gente tem um provedor que tem pouca reclamação, as pessoas estão extremamente satisfeitas com o nosso produto, se o comentário nos restaurantes, nos bares, no dia a dia, é que a internet do fulano é maravilhosa, que a internet do ciclano nunca cai, que a internet do fulano de tal, tu clica, a página explode na tela, que é tudo muito rápido, os clientes vão começar a ter desejo por isso. Os clientes vão começar, a conversa dos clientes sobre o seu provedor não vai mais ser sobre preço, vai ser sobre, nossa, cara, eu botei a internet do fulano de tal, cara, resolveu a minha vida, vai lá e fala com aquela empresa. Daí aí a gente vai pegar as histórias do Divino, que ele falou o seguinte, nossa, depois que eu implantei planos de hipervelocidade, começou a acontecer um negócio muito louco. Os caras começaram a olhar meu provedor de uma maneira mais profissional e a gente começou a receber clientes que não reclamam por preço, clientes que querem qualidade, tá? Então, é essa maneira que a gente vai fazer para conseguir entregar, dobrar o lucro do provedor de vocês, atrair clientes que não reclamam por preço e diminuir os chamados. Agora, isso é fácil? Não, não é nem um pouco fácil. A gente tem muita coisa para fazer dentro de um provedor para conseguir entregar essa experiência para o cliente. Como eu falei, não adianta vender se a gente não consegue entregar. Então, uma das primeiras coisas que a gente tem que entender é como funciona os custos do provedor. Entender os custos do provedor é a alma do negócio, tá? Então a gente vai ter duas grandes fontes de conhecimento que a gente vai ter que começar a estudar se a gente quer começar a melhorar os resultados do nosso provedor. A primeira é conhecer sobre os custos. Conhecer o que acontece no nosso provedor quando é que eu aumento a banda de um usuário. O que isso reflete no custo? Porque quando eu começo a entender isso, a gente começa a ter a possibilidade de criar planos que talvez a gente nunca teria pensado em criar. Então a primeira coisa que a gente tem que entender
é como funcionam os custos, tá? Sobre isso aqui, eu vou falar bem detalhado amanhã. Na aula de amanhã eu vou falar bem detalhado sobre isso. Eu vou dar exemplos para vocês de como que funciona a estrutura, o que é custo de link, o que é custo de infraestrutura, o que é custo de impostos. Eu vou abrir isso para vocês verem como isso se comporta. Então, gente, isso aqui a gente vai falar na aula de amanhã, tá? Mas também é muito importante a gente estudar sobre como vender algo mais caro. Porque existe uma estratégia, existe uma maneira de ofertar algo mais caro para o nosso cliente. Não é simplesmente espalhando panfleto, não é simplesmente fazendo um som de rua passar pela cidade. Se eu quero vender algo com mais valor, eu tenho que aprender como me portar para o meu cliente, como se comportar como empresa, como fazer o atendimento do cliente, como treinar meus vendedores, o que a gente tem que falar, que tipo de material que a gente tem que criar. Quando que a gente consegue fazer uma sinergia desses dois mundos de infraestrutura, custos de infraestrutura e vendas, pum, o negócio explode. Se a gente for analisar, se eu parar para falar para vocês aqui o que eu enxerguei dos grandes provedores, eu posso falar o seguinte. Primeiro, eles tinham ou têm, né? Eles têm uma equipe técnica interna muito especializada, uma equipe interna muito boa, top. Mas também todos, tá? Todos os grandes provedores têm uma equipe de vendas muito boa também, tá? Não vai encontrar um grande provedor com alguma deficiência nesses dois lados, tá? Agora, empresas menores a gente conhece, empresas que são muito boas em vender, mas a equipe técnica é meio ruim, aí o provedor vende bem, mas tem muita reclamação, mas a gente também tem o outro lado, de um provedor que tem uma equipe técnica muito boa, mas ele não consegue deslanchar, ele parece que ele faz de tudo para vender e não consegue vender para os clientes, tá? Então a gente vai ter que estudar esses dois mundos, tá? Mas primeiro, eu queria explicar para vocês aqui como que eu descobri essa ideia de que a gente pode vender planos mais altos sem mexer drasticamente aí nos custos do provedor. Isso não é uma ideia nova. Como eu falei, né, desde o começo aqui, eu trabalho com provedores desde 2005, mas em 2012 eu comecei um processo aí de fazer consultorias, trabalhar na Parques, começar a trabalhar mais de perto com vários provedores no Brasil inteiro. Então eu sempre tive essa vontade, essa gana de ir para dentro do provedor, montar uma rede FTTH e começar a implantar rede nova. Eu trabalhei desde o início das redes FTTH, rede nas casas dos clientes. Inclusive, era bem interessante, que eu lembro que uma vez eu fui visitar uma operadora no Paraná, e aí essa operadora falou pra gente assim: mas os caras estão botando fibra ótica dentro da casa mesmo? Ou eles estão levando até o poste, puxando o cabo TP? Aí eu falei assim, ó, tem uns provedores que levam até o poste, puxam o cabo TP. Mas eu, né, eu pessoalmente já fiz instalações no interior de Santa Catarina, num fazendeiro, num cara que tira leite lá no interiorzão, uma internet via fibra ótica na casa do cara. Eu falei, nossa, sério que isso é possível? É possível. E naquela época, sempre quando eu ia fazer uma consultoria dentro de um provedor para implantar uma rede FTTH nova, quando que eu terminava a rede, eu falava assim, ó, então vai ter tantas caixas, o cabo de backbone vai ter tantas vias, o cabo de derivação vai ser tantas vias, vai custar tantos mil reais a tua infraestrutura ótica. Você falava assim, tá, e os planos? Como é que a gente faz com os planos? Que planos que eu vendo? Aí eu falava assim, ah, vende um plano melhor do que vocês estão vendendo. Olha o que o concorrente está fazendo e faz um pouquinho melhor. Aí é isso que a gente fazia no começo. É o que lá de 2012 até 2016 era mais ou menos nessa. E olhando o que os outros iam fazendo, fazia um pouquinho melhor, um pouquinho pior e ia testando. Até que um belo dia eu fui fazer uma consultoria desse em 2016 no Rio de Janeiro. E lá eu me deparei com uma situação um pouco diferente. Porque a minha consultoria não era num provedor. Não era um provedor do dia a dia, uma pessoa, não era um mundo técnico. Eu cheguei lá e tinha um investidor. Cheguei nesse provedor, existia o provedor, o mundo técnico do provedor, mas existia um investidor. E esse investidor tinha uma planilha gigantesca para calcular os custos do provedor. Então eu fui lá, fiz meu trabalho, separei as caixas CTOs, fiz tudo bonitinho. E aí, no terceiro dia, o investidor chegou para mim e falou assim, legal, quanto que eu vou precisar de link? Aí eu falei, cara, não sei quanto vai precisar de link, se eu montei a infraestrutura. Ele, não, mas eu preciso saber qual que é o meu custo operacional, meu custo de instalação aqui, eu já vi que eu pago ele em 12 meses, 24 meses, eu pago. Quero saber quanto que eu vou ter que pagar depois disso. Porque o que importa mesmo é o quanto que eu vou pagar mensal pro resto da vida.
Não quanto que eu vou pagar numa vez só num curto espaço de tempo, que essa que é a diferença da fibra ótica para as outras tecnologias. Fibra ótica, tu vai lá, implanta ela, vai ficar 20, 30 anos no poste, se for tudo bem feitinho. Então ele estava muito preocupado com o custo para manter aquilo. Não o custo que ia custar para instalar aquilo. Eu falei, opa, peraí, ninguém nunca me perguntou isso antes. E por que ninguém nunca me perguntou? Porque o mundo que eu navegava não era um mundo de business, era um mundo técnico. Então, quando que vem um investidor de fora, você, não, peraí, eu quero enxergar isso. Por quê? Assim, ah, Matheus, se eu quiser vender um plano de 1 giga, quanto que eu cobro? Eu falei, olha, não sei. Né? Então, eu comecei a ter um certo problema aí nesse cliente, porque eu não tinha resposta para ele. Eu simplesmente não tinha resposta para ele. Eu comecei a ficar muito frustrado com isso. Eu falei para ele, cara, eu vou resolver esse teu problema. Eu vou conseguir esse número para ti. Então, o que eu fiz? Eu comecei a ligar. Para um monte de dono de provedor, pessoas que eu tinha visitado, que tinha feito projeto, eu comecei a tentar falar com os grandes provedores que vendiam planos de internet muito alto para conseguir descobrir como fazer para ter uma ideia de quanto ia ter de consumo de banda um plano de 100 MB. Então eu falei com um monte de gente, falei com outros consultores e ninguém tinha esse número. Eu já tinha tentado fazer essa planilha várias vezes e também nunca tinha chegado num número que fizesse sentido. Não conseguia ter a noção de quanto custava cada plano. Até que um dia, teve o dono de um provedor de São Paulo, do interior de São Paulo, que ele falou assim, Matheus, esse número é muito difícil de levantar, mas tem um teste que tu pode fazer em todos os teus clientes e eu vou te passar o meu resultado. Eu peguei uma OLT minha, aumentei em 10 vezes os planos, tudo que era de 5 MB eu botei para 50, tudo que era de 10 eu botei para 100 MB. E o resultado que eu tive de consumo de banda foi de alguns picos com 30% a mais de consumo de banda. Ou seja, daqueles 3 mil e poucos clientes que ele tinha na OLT, quando ele aumentou em 10 vezes a velocidade dos planos, aquele consumo aumentou só 30%. E aí me veio um estalo na mente. Eu falei assim, não, peraí. Se quando ele aumenta o custo sobe só 10, só 30%, e eu consigo vender uma internet 10 vezes melhor para o meu cliente, se eu fizer uma matemática aqui, se eu conseguir equalizar esses números, eu consigo ter uma fórmula, eu consigo ter uma metodologia, consigo criar uma metodologia que seja aplicável em qualquer lugar. Então, naquele caso, eu fiz uma fórmula pro provedor e depois disso eu fiquei matutando durante muito tempo, pensando como que eu faço para aplicar isso para qualquer provedor do Brasil. O que acontece? Naquele caso, eu já sabia quanto custava o link, sabia o que ele tinha de link, e eu fiz uma conta para aquele provedor. Mas se o provedor não tivesse 3 mil assinantes, se ele tivesse 500? E se o provedor pagasse R$80 o link e não 12? Se o provedor chegar num determinado tamanho e tiver CDN, o que vai acontecer? A hora que chegar o CDN, o quanto que vai cair o custo? Então eu não tinha essa informação. E aí durante muito tempo fiquei matutando isso, até que num belo dia estava fazendo um curso de fibra ótica gratuito, né, que inclusive está no ar, e na composição desse curso de fibra ótica, quando eu fui falar de gráficos, me veio uma ideia de como fazer para montar essa planilha. Então eu montei uma planilha de estruturação de custos e montei a primeira versão do curso de planos de hipervelocidade, que foi feito já faz um ano, e lancei esse curso para mais de 100 provedores que fizeram a aula com a gente. E o resultado é maravilhoso. Todos os provedores, todos não vou dizer, mas a grande maioria dos provedores que fizeram o curso relataram que eles conseguiram fazer transformações nos provedores, conseguiram pegar infraestrutura que eles já tinham e aumentar o lucro daquela infraestrutura que eles já tinham. Tá? Então a gente conseguiu pegar uma infraestrutura que eu já tinha e implantar algumas estratégias lá dentro para fazer essa infraestrutura melhorar. Beleza? Então, isso que eu fiz já vem se arrastando desde 2012 e ano passado a gente lançou a primeira turma do curso Planos de Hipervelocidade. Agora sim, por que que tudo isso que eu estou passando para vocês é uma grande oportunidade? Por que que isso vai impactar diretamente no futuro dos provedores de vocês? Tá? Eu queria mostrar isso aqui, eu queria mostrar um videozinho que a gente fez há pouco tempo, antes de continuar essa linha de raciocínio. Aqui nesse gráfico, a gente pode ver a evolução da banda larga no Brasil, tá? Os dados da internet fixa, tá? A gente consegue ver
2 ainda, não era o plano menos vendido, mais de 34 MB. Em metade de 2015 em diante, o plano com mais de 34 MB começa a crescer com muita, muita força. Um boom aí dos planos de 34 megas, a gente vê eles crescendo muito forte. E aí a nossa previsão em 2019, pelo mês 3 ou mês 4, talvez já passou, vai ficar a previsão com dados do último, que a gente vai chegar aos planos mais vendidos. Eu fiz uma simplificação aqui para vocês, vocês podem ver no gráfico aqui, o que esse gráfico aqui está mostrando para vocês, tá? Deixa eu botar minha imagem aqui para ficar mais legal, tá? Então aqui, ó, que a gente pode ver aqui? Aqui na parte de cima, esses dois números que tem na parte de cima são a quantidade de planos vendidos, o somatório total de planos vendidos no Brasil nos últimos 2 meses, tá? Os dados da Anatel. Então, se a gente parar para analisar, somente os planos de hipervelocidade tiveram um aumento de clientes na base, tá? Todos os outros planos, todas as outras velocidades de planos de internet, ao invés de ter mais clientes no total do Brasil, elas começaram a diminuir, tá? Então a gente começa a ver que drasticamente, de longe, os planos de hipervelocidade são os planos que realmente estão tendo acesso, que as pessoas estão querendo, tá? E no gráfico de baixo a gente pode ver essa curva em branco aqui é a curva ascendente de crescimento dos planos de hipervelocidade. Ou seja, a tendência é que 2 ou 3 meses os planos de hipervelocidade sejam os planos mais vendidos do Brasil e essa curva tende a ficar muito, muito, muito maior. Ou seja, o que a gente consegue enxergar para o futuro dos provedores de internet? A gente consegue enxergar que a internet está começando a se dividir em 2 tipos de internet. É algo já que a gente tinha uma ideia que ia acontecer, tá? Que é a internet para utilização no dia a dia, para as mídias sociais, tá? Mídias sociais. Que é aquela internet para as pessoas que não são tão tecnológicas, né? Internet que o 4G resolve a vida da gente. Olhar o WhatsApp, olhar o Facebook, olhar isso, olhar aquilo. É uma coisa mais básica, vamos se falar assim. Mas a internet fixa, ela tende a entrar no mundo de hipervelocidade. Por quê? Porque a internet móvel, ela já está tendo um mínimo de padrão de qualidade, tá? Inclusive aqui em capitais, a gente em alguns casos, a gente consegue ter uma velocidade maior na internet móvel do que na internet fixa. Eu, como tenho um problema de upload aqui na Fiber School, tá? Nós estamos esperando o nosso amigo Thiago da RVT botar uma fibra ótica aqui. Eu tenho 2 links, eu tenho um da NET e um da GVT, tá? Eu tenho um problema de upload. Várias vezes aqui eu cheguei ao ponto de desativar a internet Wi-Fi, botar no 4G porque eu conseguia mais velocidade, tá? Então, a internet móvel, as internets de satélite, a internet básica, ela já começa a suprir a necessidade de muita gente. Só que o mundo não parou, o mundo está evoluindo muito e a tecnologia está evoluindo muito. Não sei se vocês acompanharam as notícias mais recentes, tá? Mas recentemente a Apple lançou 4 novos produtos. E se vocês olharem, os 4 novos produtos não são hardware, são serviços, tá? Que é o Apple TV+, que é um serviço de streaming da Apple, onde ela vai concorrer com Netflix, por exemplo, tá? Ela lançou um serviço de News+, que é um Netflix das notícias, streaming de novamente. Ela lançou um sistema novo chamado Arcade, que é um serviço de streaming para jogos, ou seja, não basta tu fazer o streaming, tu tem que conseguir jogar com uma latência muito baixa, porque o processamento dos dados vai estar no outro lado, tá? E ela lançou um outro serviço de pagamento,
tá? Que é uma fintech que a Apple está lançando. Então, quatro serviços novos baseados em tecnologia. O Google lançou agora um sistema de streaming de jogos deles, também que é muito parecido com o Arcade. Que é o quê? Ao invés de ter um console dentro da minha residência processando todos aqueles dados gráficos, eu faço isso num grande data center do Google e eu trago para minha casa só um streaming de vídeo desse grande data center. Só que o Google está prometendo no Stadia 8K de qualidade de imagem em tempo real, tá? O 4K eles estão falando que vai consumir em torno aí de 30 megas para fazer esse download. Como é que eu faço para entregar uma internet para alguém que consiga manter um padrão de qualidade para conseguir fazer esse jogo, tá? E ainda a gente tem, ainda esse ano, no final do ano, a prometida Disney+. A Disney acabou de comprar a Fox, tá? E a ideia deles também é lançar um Netflix, uma espécie de um Netflix. Ou seja, a internet residencial, ela está começando a pedir pra gente, ela tá trazendo uma necessidade de altíssima velocidade e altíssima qualidade. Então a internet fixa, ela começa com o passar dos tempos, não ser mais uma internet só pra gente utilizar no dia a dia. Não é mais uma internet pra gente chegar de noite, olhar isso, olhar aquilo, porque isso a internet móvel faz. A internet móvel já atende a gente. E não faz sentido pro usuário ele ter uma internet móvel que atende a gente pros serviços básicos e uma internet fixa que atende a gente pros serviços básicos. É meio redundante, não precisa dos dois serviços. Ou ele tem uma internet em casa que ela seja muito melhor que a móvel, ou ele vai ter só uma tecnologia, vai ter só um sistema. Lógico que isso a gente está falando de, dependendo da região, a gente tem escalas diferentes de tempo. Mas hoje 70% da população já tem internet. E muita gente de renda baixa tem internet móvel das mídias sociais e não tem internet fixa porque acredita que não tem necessidade, porque são pessoas menos tecnológicas. Então o que a gente começa a enxergar? A gente começa a enxergar que com o surgimento de tanta coisa, de tantos aplicativos, de tantos softwares, a gente começa a enxergar que no mundo digital a gente começa a ter usuários de internet com perfis diferentes. A gente vai ter os usuários que são altamente tecnológicos, a gente vai ter os usuários que precisam de internet, a gente vai ter as pessoas que precisam de uma qualidade de internet muito grande e a gente vai ter aquelas pessoas que não são tão tecnológicas, que são pessoas mais tranquilas com relação à tecnologia, que são pessoas mais velhas, talvez, mas que não utilizam tanto a internet. E aí a gente vai ter uma competição desleal, porque se eu tiver uma internet fixa e eu tiver que brigar com o preço da internet móvel, muitas vezes eu vou sair perdendo, tá? Então a gente começa a enxergar essas duas diferenças. E nesse lado aqui, da hipervelocidade, começa a nascer outras questões. Por exemplo, o Wi-Fi Premium. Wi-Fi Premium. O que acontece aqui? Eu chego para instalar a internet de hipervelocidade na casa do cliente, mas ele tem dispositivos espalhados na casa, ele vai ter uma casa aí de cento e poucos metros quadrados, que um roteador Wi-Fi não funciona. E se eu instalar 2, 3, 4 roteadores Wi-Fi, também não vai funcionar se ele não for um Wi-Fi inteligente com mesh, porque quando o usuário for trocar de lugares na casa dele, o celular vai ficar conectado no roteador antigo. Então a gente tem que ter um roteador mesh, um Wi-Fi inteligente, para conseguir mostrar para o cliente como que a gente, para conseguir, né, ele faz uma inteligência na casa do cliente que ele derruba o celular ou o dispositivo do Wi-Fi que tem menos potência ou que está com menos qualidade. Então, conforme o usuário vai navegando na casa, né, se tiver aqui uma casa com quatro Wi-Fis, né, conforme o usuário vai navegando, quando que ele vem para cá, o sistema de Wi-Fi vai derrubar ele daqui e vai conectar ele nesse Wi-Fi aqui. Quando que ele vem para cá, o sistema de Wi-Fi vai derrubar ele daqui e vai começar a conectar ele nesse lugar aqui. Então a gente vai começar a ter a possibilidade de começar a vender outros serviços para os nossos clientes. Daí lembra que eu falei para vocês que a gente vai ter que aprender a vender também para os nossos clientes? O que acontece? Talvez vocês já tenham visto essa pirâmide aqui em algum lugar. Imagina o seguinte. A grande maioria da população hoje já tem internet e existe uma grande parcela que está com problemas no dia a dia da internet. Só que a internet evolui tão rápido,
tão rápido que muitas vezes a gente não dá conta de acompanhar esse processo evolutivo, né? Nós que somos técnicos, pessoas técnicas, e o cliente, então, ele está muito, muito atrasado. Então, o que, que acaba acontecendo aqui? Somente uma pequena parcela das pessoas aqui, talvez 5 ou 10% das pessoas, já sabem que precisa uma internet de hipervelocidade ou que precisam de um Wi-Fi premium, tá? Uma pequena parcela dessas, que são as parcelas que já estão comprando, já sabem disso, tá? Existe uma outra parcela aqui, que é uns 20 ou 25%, que sabem que precisam de uma internet, mas elas deixam para depois. Elas acabam não comprando a internet, acabam deixando para lá, acabam, vão ver, talvez, outra hora. Agora, existe uma grande porcentagem das pessoas que elas precisam de um Wi-Fi melhor, de um plano melhor, mas eles não sabem que precisam. Isso é bem, bem impactante. Vou dar um exemplo do meu pai, tá? O meu pai, ele tem um Wi-Fi na casa dele e ele tem um Wi-Fi na casa dele, tá? E aqui fora ele tem um quintal, onde ele tem uma churrasqueira. E o Wi-Fi da casa dele tá aqui assim, ó. Bem baixinho na frente da casa dele. E o que ele precisa é Wi-Fi aqui fora. Toda vez que eu vou na casa do meu pai, ele reclama que a internet não funciona direito aqui fora. Tá? Ele reclama, ah, não funciona direito, toda vez está ruim, toda vez está ruim. Então, o que, que a gente precisa fazer? A gente precisa começar a educar os nossos clientes. A gente vai começar a trabalhar com propagandas, com maneiras de educação para o nosso cliente, para conseguir mostrar para ele que ele tem um grande problema, que ele tem uma grande dor e que se ele precisar resolver esse problema, ele precisa de uma tecnologia nova, ele precisa de uma tecnologia robusta. E com essa tecnologia, ele vai conseguir resolver o problema dele, tá? Então a gente tem esse processo de conseguir trazer muito mais clientes, uma base gigantesca de clientes para comprar planos de hipervelocidade. Se a gente olhar o gráfico evolutivo, a gente já vê que as pessoas estão querendo planos de hipervelocidade, as pessoas estão implorando para ter planos de hipervelocidade, só que muitas vezes a gente não vende, ou as pessoas estão querendo que a gente ofereça, que a gente tenha serviços melhores, mas às vezes a gente tem medo, tá? Por que muitas vezes a gente tem medo? Porque a gente acaba se pegando as exceções, tá? Eu vejo muita discussão no mercado aí em cima das exceções. Esses dias foi falar de hipervelocidade e alguém falou assim, ah, mas daí o cliente vai usar o medidor de velocidade e não vai dar os 100 mega e ele vai reclamar que não deu os 100 mega. Vai ter clientes que vai medir os 100 mega e não vai dar os 100 mega e vai reclamar. Provavelmente é o mesmo cliente que tem 5 mega e ele mede os 5 mega e não dá os 5 mega e ele reclama. Também vai ter uma parcela de clientes que vai reclamar, mas a grande parcela, o grande montante de clientes não vão reclamar dos novos serviços. Ao contrário, a internet dele vai estar tão boa, mas tão boa, que ele nem vai mais ligar, ele nem vai mais medir a velocidade para testar. Então, existem exceções? Sempre vai existir exceções. Sempre vai existir aquela pessoa que contratou o melhor produto do mundo e não quer. Se você sair dando ouro, se tiver uma barra de ouro de 1 quilo, se tiver milhões de barras de ouro de 1 quilo, tu começar a falar assim, ó, quem quer barra de ouro de 1 quilo? Vai chegar alguém e falar assim, cara, eu não quero essa barra de 1 quilo porque, sei lá, ela pode ser roubada, isso vai me dar uma treta. Então sempre vai ter alguém que não vai aceitar o produto que a gente quer oferecer para o nosso cliente. Então a gente tem uma grande oportunidade aqui, que é começar a ir pro lado de oferecer qualidade e não mais preço. Por quê? Porque no lado do preço já tem muita gente trabalhando, já tem muita gente oferecendo preço, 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 preço. Por quê? Eu costumo falar que nós, né, os provedores, por que, que eu falo nós? A gente estava conversando essa semana aqui na Fiber School, semana passada, por que, que eu tenho o costume de falar tanto nós, né? Tem muita gente assim, pô, o Matheus fala nós, provedores. Eu falo nós porque eu me considero um provedor de internet, eu nasci dentro de um provedor de internet, então eu falo nós porque eu me considero desse meio, tá? Nós, né, técnicos, pessoas mais técnicas, a gente tem um costume de não criar soluções novas, de não criar algo
do zero, tá? Então a gente tem esse problema. E geralmente, quando que a gente trabalha com criação, a gente acaba criando um plano novo, a gente acaba criando esse plano novo com base na concorrência. Então a gente vai criar um plano novo, a gente faz uma olhadinha na concorrência, ah, o cara tá vendendo 10 mega por R$99,90. Aí tem uns que jogam para baixo e outros que jogam para cima. Mas poucos provedores analisam os problemas dos clientes, poucos provedores vêm aqui, analisam quais são os problemas que esses clientes têm para montar um plano de internet que faz sentido para o cliente, que cabe na cabeça do cliente e que realmente resolva o problema do cliente. Muitos não fazem isso porque tem medo. Pô, será que se eu vender um plano de 50 mega não vai consumir demais? Ah, e se eu colocar um roteador de R$300, será que eu vou ter lucro? Né? Putz, estou gastando R$300 num roteador de Wi-Fi Premium e antes eu estava gastando 50, então eu vou ter prejuízo. Então tem muita gente que acaba não fazendo isso, acaba fazendo o que o outro está fazendo. Ah, o fulano de tal fez isso, vou fazer igual a ele. Vai lá e faz igual a ele. Ah, fulano de tal fez aquilo, então vou lá e eu faço igual a ele. E aí o que a gente acaba sendo? A gente acaba sendo uma cópia, né? Alguém, no final das contas, alguém acaba sendo uma cópia. Algum dos provedores da cidade vai ter a impressão de um ser a cópia do outro, não sei quem, mas algum provedor vai parecer uma cópia. Então a gente tem uma grande oportunidade no mercado, que são pessoas querendo internet que resolvam seus problemas. A gente tem muita gente disposta a pagar por isso. Agora, o que a gente precisa são empresas que entendam a necessidade do cliente e consigam estruturar planos que atendam às necessidades desses clientes, tá? O provedor que não fizer isso, o provedor que não escutar as necessidades do cliente, o provedor que não parar e olhar, putz, o cliente está precisando disso, o cliente me liga todo mês reclamando que a internet está lenta, o cliente me liga todo mês falando que alguma coisa está travando, o cliente está me ligando toda hora reclamando, esse cliente, ou ele vai ficar reclamando por preço, ou ele vai acabar indo para a concorrência. E aqui a gente tem um fator bem impactante, que é o seguinte, o que a gente mostra para o mercado reflete nos clientes que chegam até o provedor. Então, por exemplo, o provedor que está vendendo preço, que está tentando trazer clientes para a base, o que vai acontecer? Ele vai botar um cartaz lá, internet a partir de R$59,90. Se você botar um cartaz na sua cidade, internet, o provedor mais barato da cidade, internet a partir de R$59,90, o que vai acontecer? A gente vai atrair pessoas que querem internet a partir de R$59,90. A gente não vai atrair pessoas que querem a melhor internet da cidade. A gente vai atrair as pessoas que querem internet de R$59,90. Teve um outro caso de um cliente que falou o seguinte para mim: Matheus, eu perco clientes por R$5. Eu fiz um treinamento em Recife e um provedor falou assim: Matheus, tu não tem noção do que acontece aqui em Recife, Matheus. Eu perco cliente por R$5. Aí eu perguntei para ele, falei: como é que tu trouxe cliente para tua base? Você deu desconto para ele na hora de ele entrar? Aí ele olhou para mim, né, não respondeu, né, então provavelmente ele deu desconto para o cliente chegar no provedor dele. Então ele trouxe o provedor por preço e o que aconteceu? Quando o cliente recebeu um preço menor, o cliente foi embora. Por quê? Porque esse cliente faz parte da parcela que não quer qualidade, faz parte da parcela que quer preço. Tá? Então a gente tem essa possibilidade de começar a atrair para dentro do provedor os clientes que querem qualidade. E o que acontece? Não é tão caro assim para oferecer a qualidade. É isso que eu estou tentando mostrar para vocês. Tá? Oferecer banda, oferecer uma qualidade acima da média, não é tão caro como parece que é. Tá? Não é na aula de amanhã, na aula depois de amanhã, na aula do dia 3, eu vou explicar essa questão do custo para vocês entenderem como funciona o custo, que não necessariamente aumentando, vendendo um plano de 300 mega, o cara vai consumir os 300 mega. E aí o que vai acontecer? O provedor que não fizer isso, ele vai começar a ter uma concorrência muito grande por preço, ele vai ter que começar a brigar com vários internet via 4G, internet 5G que vai vir, isso vai começar a espalhar cada vez mais no Brasil, já a gente vai começar a ter internet móvel com plano ilimitado, talvez não, tá? Mas eu acredito que sim. Já a gente vai, essa concorrência vai aumentar. A internet de massa, aquela internet básica, vai aumentar cada vez mais. E aí vai começar a se destacar as empresas que oferecem um serviço premium, um serviço
fora do normal. Até costumo falar que é uma internet premium. Está na hora de começar a aparecer provedores que tem lá no cartaz do provedor, o primeiro provedor com internet premium do Brasil. E os clientes vão dizer assim, como internet premium? Não, essa internet premium é uma internet que eu te dou suporte 24/7. É uma internet que eu vou na tua casa fazer manutenção em tanto tempo. Se te der problema lá em 2 horas, 4 horas, 6 horas, eu vou dar manutenção. Uma internet que eu tenho 5 rotas diferentes. Uma internet que eu tenho isso, uma internet que eu tenho aquilo. Uma internet premium mesmo. A gente ofereceu uma internet premium para os nossos clientes. A gente já tem demanda para isso. E vocês viram o gráfico. A curva é drástica. O cliente da internet fixa... Detalhe, o cliente da internet fixa, ele quer experiência de navegação. A gente está numa época que o cliente está na internet desde as 8 da manhã ou das 6 da manhã, meia-noite. Ele acorda olhando o WhatsApp, dorme olhando o WhatsApp. Então, como ele usa essa ferramenta dia após dia, ele precisa ter uma experiência de navegação muito acima da média. Tá? E o cliente que não tiver isso, ele vai começar a migrar. E o que muda um pouco, fiz uma palestra sobre consolidação de mercado na Future SP ano passado, o que muda do nosso mercado de 5 anos atrás para o mercado de hoje é que 5 anos atrás a gente não tinha tanta concorrência e hoje a gente tem muita concorrência. E montar um provedor que oferece o básico, que oferece uma internet barata, que oferece uma internet simples para o nosso cliente, a gente vê toda hora aparecendo provedores novos oferecendo isso para os clientes. Agora, pegar o cliente pela mão, fala assim, cara, eu vou te oferecer uma internet que não vai cair, vou te oferecer uma internet que não vai travar os vídeos do YouTube, vou te oferecer uma internet que ela vai realmente funcionar. Isso tem poucos provedores batendo no peito falando, eu assumo você, eu assumo como cliente. Tá? E a missão da FiberSul é ajudar a melhorar a qualidade da internet brasileira. Então, os provedores que querem ir para esse caminho de melhorar a qualidade, a gente está aqui para ajudar vocês a melhorarem a qualidade da internet brasileira. Então, o que eu enxergo é que nós vamos ter essas duas grandes divisões. O provedor que vai ser o provedor premium, que vai cobrar mais caro por isso, não necessariamente vai ter mais clientes na base, mas a gente já viu que isso não necessariamente é importante. A gente tem que quebrar esse paradigma, que não adianta ter um monte de clientes, esses clientes não darem lucro, tá? Então, esse provedor não necessariamente vai ter mais clientes, mas com certeza vai ser um provedor que vai nadar no mundo de uma alta lucratividade, num mundo que não tem tanta reclamação e num mundo onde os clientes têm desejo de ter esse provedor. Tá? Eu fiz uma... até tinha separado aqui. Há pouco tempo atrás, aqui semana passada, eu fiz uma mentoria num provedor aqui no Rio Grande do Sul. Um provedor que fez o curso de planos de hipervelocidade. Achei legal que os funcionários deles falaram o seguinte. Ah, teve uma época aqui que a gente ficava até com medo de sair na rua, porque tinha tanta gente reclamando que a gente ficava com vergonha de sair na rua. Agora não, agora a gente sai na rua, a gente é idolatrado para os nossos clientes. Nossa, tu instalou uma internet aqui que resolveu a minha vida, parabéns. Tá? Então a gente tem esses dois mundos. Eu particularmente gosto mais do mundo da alta qualidade, da alta performance do provedor, que tem um mundo de desejo ao redor dele, do que o mundo do preço. O mundo do preço é uma prostituição, é um mundo que não é legal de viver, tá? E talvez também você possa pensar o seguinte, pô, Matheus, mas aí eu tô aí oferecendo internet, uma internet mais cara, uma internet de qualidade, o cliente chega no provedor e vai para a concorrência. Se o cliente é um cliente tecnológico, é um cliente que precisa internet, e a concorrência não oferece uma internet de qualidade, mais cedo ou mais tarde ele sai da concorrência e vem para o provedor que oferece internet de qualidade. Mas a gente tem que lembrar que existem perfis de clientes diferentes. Vai existir perfis de clientes que não querem uma internet de qualidade. E aí nós, como empresa, né, como posicionamento de empresa, a gente tem que saber que tipo de cliente eu quero atrair para a minha base. Então isso é muito importante se tratando de marketing. Um posicionamento e falar o seguinte, eu quero atrair os clientes que estão dispostos a pagar mais e querem mais qualidade. Porque eu sei que esse mundo é melhor e esse mundo não me custa tanto assim a mais. Tá? Então a gente tem que separar, a gente basicamente vai começar a fazer um filtro de clientes. Não que a gente vai escolher o cliente que entra, mas a maneira como a gente vai se comportar, como eu vou oferecer o marketing para o meu cliente, como eu vou fazer a divulgação dos planos, vai começar a fazer essa seleção desses clientes automaticamente. É só parar de a gente começar a fazer
promoção de preço, focando no preço, a internet mais barata ou planos baixos, que isso automaticamente começa a acontecer. Agora, o segundo ponto muito forte é o resultado dos clientes. Quando a gente começa a oferecer isso para os clientes, eles começam a se conversar e começa a acontecer o efeito boca a boca na cidade, que é o mais forte de todos, tá? Então, não tem como eu querer vender um negócio de alta qualidade hoje em dia, em 2, 3 meses, se eu vender algo caro que não é bom, os clientes vão nas mídias sociais e vão começar a reclamar, tá? E hoje em dia o cliente compra com base no depoimento das outras pessoas. Se vocês forem fazer uma compra na internet, eu quando faço uma compra na internet, eu dou uma breve olhadinha na descrição, mas eu vou lá embaixo nos comentários ver o que as pessoas estão falando. Então hoje em dia o mercado não aceita mais enganação, tá? Vender algo que a gente não entrega não é possível mais, beleza? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no na minha colinha. Então o que que a gente tem mais para falar daqui adiante, tá? O que que a gente vai falar no vídeo do dia 3? No vídeo do dia 3, eu vou explicar para vocês como funciona a estrutura de custos dos planos, tá? Vou usar um exemplo clássico de quanto que vai de link, quanto vai de infraestrutura, quanto vai de imposto, e a gente vai somar planos diferentes para vocês terem uma noção aí de como que funciona esse comportamento. Nessa aula aí eu vou mostrar como vocês conseguem fazer na prática mesmo, dobrar aí o plano. E tem alguns planos que eu vou mostrar para vocês que a gente consegue muito mais que dobrar. Existe o que a gente pode fazer também, a gente consegue pegar novos nichos, nichos diferentes de mercado, que às vezes a gente consegue oferecer um plano de R$1.000, que custa quase a mesma coisa que um plano de R$100, somente com umas trocas, uma maneira diferente de vender. Então isso eu vou falar no dia 3, quarta-feira, sobre a estruturação de planos, tá? E aí eu queria que vocês comentassem aqui embaixo o que impede vocês hoje de vender um plano de hipervelocidade ou de fazer uma reestruturação, ou qual a tua maior dificuldade. Conta pra gente qual que é a tua maior dificuldade. Costumo falar que quanto maior o texto, melhor descreve a tua história, qual que é a tua dificuldade, o que você está enfrentando, que eu vou ler todos os depoimentos, né, os comentários de vocês pessoalmente, vou ler um por um pessoalmente, e o que eu não responder em vídeo na aula de quarta-feira, vou responder em texto para vocês como é que a gente pode fazer para resolver esse problema de vocês. Então, comenta aqui embaixo o que vocês acharam da aula, o que vocês esperam na próxima aula também, mas principalmente qual que é o maior problema de vocês hoje, o que impede vocês de conseguir atrair esses clientes que querem uma internet de qualidade, que querem uma internet de hipervelocidade, o que está barrando o provedor de ir para frente. Eu vou selecionar aí umas 5 perguntas, 10 perguntas e responder ao vivo na aula de quarta, e o que eu não responder ao vivo, eu respondo em texto para todo mundo. E é muito legal isso, uma coisa que a gente consegue ver nos treinamentos também, que a gente começa a ver depois de um certo tempo aqui uma comunidade, a galera se engajando, se ajudando. Inclusive é algo que o pessoal do curso de hipervelocidade fala muito, que depois que eles começaram a fazer, depois que eles fizeram o curso, mas principalmente depois dos grupos e da comunidade, eles começaram a trocar experiências, né? Então a gente começa a trocar experiência com outras pessoas que estão fazendo, outras pessoas que testaram pequenas coisas no provedor, e começa a dar certo também. Então posta aqui embaixo que com certeza eu vou responder, e essa resposta vai ajudar os outros provedores que também estão passando por problemas parecidos. Beleza, pessoal? Quem quiser acompanhar os nossos outros trabalhos, nossos outros materiais, a gente tem o YouTube da Fiber School e o Facebook também. Vão lá e dão uma olhadinha nos vídeos, tem muito conteúdo lá. Só no YouTube a gente tem mais de 1 milhão de visualização nos vídeos. E vão lá, curtam, acessam, a gente tem muito conteúdo lá já de alto valor sobre isso. Tá? Para terminar, eu queria deixar aqui uma prévia do depoimento aqui de um dos nossos alunos também, que ele fez 1.000 clientes em apenas 3 meses. Cara, a gente tinha que pegar e fazer um provedor, nós fazer um provedor tipo que fizesse um serviço de qualidade, que entregasse realmente uma coisa boa, né? Essas foram as palavras, coisa boa. Não economizar um centavo na construção para fazer um negócio que entregue um negócio de qualidade para as pessoas e com preço justo. Meu carro-chefe é o 100 metros. 100 metros. Diz uma coisa, posso
consome de link hoje, em média, esses mil? Bom, na aula de dia 4, vou explicar para vocês como que ele fez esse resultado, quanto de banda que ele usa no provedor deles. Vou abrir mais detalhes aí para vocês ter uma noção mais na prática mesmo, e vai ter uma planilhazinha para vocês também fazerem alguns cálculos aí no provedor de vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. A gente tem mais duas aulas e no decorrer dessas próximas duas aulas vou mostrar em mais detalhes como a gente faz a estruturação dos planos. Mas nessa primeira aula eu queria passar para vocês os conhecimentos que a gente tem que ter, a base do conhecimento que a gente tem que ter para ir amadurecendo essas outras ideias, tá? O tempo que a gente tem para fazer era isso aqui que eu conseguia passar para vocês hoje. A gente se vê online. Eu espero vocês quarta-feira, dia 3, onde eu vou mostrar para vocês o que tem por trás aí dos planos de hipervelocidade, como a gente faz para fazer essas contas mágicas. Valeu!